comprido. Mas vamos lá, estamos aqui aguardando o sinal. Você vê o posicionamento das motos. É um grande problema que é sempre uma guerra por espaço, né? Muitos falam que as motos são imprudentes, são isso, são aquilo, eu concordo, né? E alguns motociclistas, eles são imprudentes. Mas se formos ao pé da letra, imagine se as motos tivessem que andar, né? É igual um carro. Olha aí, três motos na minha frente. Então, quer dizer, se ela ocupasse o mesmo espaço do carro, ia ser difícil para todos nós. A gente precisa ter uma. Um discernimento para poder entender que a motocicleta, por ser um transporte pequeno, ela, se a gente facilitar a passagem dela, não vai atrapalhar ninguém, tá? Isso aí é que a gente precisa disso. Bom, passamos pelo sinal da encruzilhada, estamos aqui aguardando o próximo semáforo. E atrás de um cinquentinto, cresceu muito quantos apartamentos já construíram aqui nessa região. Você que mora fora e faz tempo que não vê como é o trânsito aqui da região. A Avenida Norte mesmo, ela não está permitindo mais conversões à esquerda. Sempre vai ser necessário fazer um balão para poder você cruzar. Isso aí ajudou muito. Ajudou muito a questão dos engarrafamentos aqui. Bom, estamos indo aqui, ó, sentido Macaxeira, Rosarinho Tamarineira. 3 minutos rodando. Estamos chegando aqui na praça do Rosarinho. Aqui esse posto Petrobras, essa praça à direita se chama Praça do Rosarinho. Avançando pra cá. Pessoal que ia curtando, antigamente ficava aqui os carros parados para virar à esquerda. Aí proibiram esse giro já para facilitar a fluidez do trânsito. Isso aí, nota 10. Ok? Aí logo aí na frente temos a Ponte do Jacaré. Uma ponte bem pequenininha, mais conhecida como a Ponte do Jacaré. Temos aqui o China Cabeleireiro, um espaço. E aqui é uma barbearia, né? E aí você está acompanhando o trajeto, como se estivesse já pegando uma carona comigo aqui nas ruas do Recife. Avenida Norte, nós estamos na Avenida Norte. Avenida Norte é nosso sotaque. O pessoal do sul fala Avenida Norte. Avenida Norte. Bom, aqui é uma via com trecho de velocidade máxima de 40 km por hora. Vamos cruzar aqui a Cônego Barata, esse sinal aqui, ó, esse cruzamento. Cônego Barata com a Estrada Velha de Água Fria, tá vendo? E vamos seguir, gente. Olha aí, você tá. O estabilizador de imagem tá virado. Vamos chegar agora na altura do canal. Temos aqui um motor.
Nexus Hotel. Vou fazer esse balão, minha gente, aqui agora. Vídeo monitoramento. Esse semáforo aqui agora ele é feito monitoramento para quem vai. Fazer alguma infração, cometer alguma infração. Aqui em Recife começou a fazer as autuações por câmeras. A gente tem que ter cuidado. Aqui também tem essa moto aí na frente, chama Amarelinho. Isso aí é o pessoal que cuida do trânsito, organiza, é o pessoal terceirizado para auxiliar o nosso trânsito aqui no Recife. Você viu o balão que foi feito para a gente cruzar aqui a Avenida Norte, né? E agora nós estamos chegando no Hospital Agamenon Magalhães. Hospital Agamenon Magalhães, que fica na estrada do Arraial. Olha só, saindo de boa. Fica atento. Tem que estar atento. Você viu o que aconteceu? Entrou rapidamente assim, tá? Aqui são duas faixas de você entrar, ó. Tá vendo? Duas faixas. Essa que eu tô agora, tá vendo? Tem que aproveitar esse espaço aí antes que venha carro. Tá beleza? Tá parado no sinal. Ok. Assim que você entrar, você já pega logo a do meio da esquerda. Bom, aqui à esquerda temos o Hospital Agamenon Magalhães, gente. Aqui à direita tem um colégio, o Santa Catarina. Aqui à esquerda segue para o shopping. O shopping de Casa Forte. Aqui é o Plaza, Shopping Plaza, Casa Forte. E aqui nós já estamos na Estrada do Arraial. Galeria Monserrais. Os prédios construídos aí recentemente, à direita e à esquerda. Logo aqui na frente, essa casa amarela aqui, essa azul aqui à esquerda, à direita, é um lar de idosos, tá? Aqui fica a escola Ajé Magalhães, escola Dom Bosco. Aqui à nossa esquerda nós temos aqui o sítio da Trindade, né? Todo esse lado esquerdo aí, esse muro grande, onde tem as festas comemorativa, principalmente a festa de São João, né? Muito forró. Estamos se aproximando aqui da Rua da Harmonia. Logo aí à sua direita você vê a igreja, né? Essa igreja matriz, a igreja católica aqui da Estrada do Arraial. Eu fui batizado nessa igreja. É muito antiga ela aqui, eu não sei dizer qual é a data dela, mas é antiga. Nenhum desses prédios que você está vendo aí na frente existia, tá? Isso aí foi construído nos últimos 10 anos. Eu só lembro desse esquerdo agora aí que você está vendo. Pequenininho aqui, que é esquerdo. Três andares. Três, não, de quatro andares. Aqui a Previdência Social à esquerda. E aqui seguindo a Estrada do Arraial, viu, gente? Nós estamos indo para SOS dirigir. Estamos a 9 minutos. Eu espero que chegue antes dos 15. Que é o tempo que o YouTube aceita os vídeos, até 15 minutos. Bom, Casa dos Doces também aqui, ó. Muito gostoso os doces aí. Olha aí, mais apartamento. Prédio, estamos chegando, gente, no centrão de Casa Amarela aqui, ó. Ok, aí à direita nós temos aí o Departamento de Produção Mineral, à esquerda aqui nós temos os bancos, né, como Bradesco, Banco do Brasil, logo aí na frente, você vê aí o Banco do Brasil, você vê logo que é amarelo, né, e aqui o sinal, logo lá na frente você já dá para visualizar mercado de Casa Amarela, o mercado público. Olha lá, o pessoal aqui, tranquilo. São 9 horas e 15 minutos da manhã.
Olha aí, o mercado público de Casa Amarela. É esse aqui, ó. Aqui é a Estrada Royal. E outra coisa aqui, ó. Seguindo em frente, ó, nós estamos passando pelo mercado público, o antigo. Esse logo adiante aí já é o novo. Aqui à sua esquerda, você vê o Colégio Dom Vital, né? Esse muro grande aqui, tá? Joga o posto de saúde Francisco e Natália à sua esquerda. E vamos descendo na Estrada Royal, viu, gente? Aqui é o terminal de ônibus de Casa Amarela, shopping, né? Olha, aqui nós temos aqui essa área comercial, que aqui tudo tá se tornando comercial agora. Estamos chegando já no SOS Dirigir, pessoal. Olha aí. Aqui é uma clínica, à sua direita. Olha aqui. Estamos bem pertinho, ó. É a área escolar, 40 km por hora. Aqui é um colégio geração atual. À sua direita vai ver a igreja, ó. A igreja presbiteriana. E já chegamos no SOS Dirigir, pessoal. Olha aí. Fica bem nessa curva aqui, ó. Olha aqui. Chegamos. SOS Dirigir, método Fuca-Rory, tá vendo? Aqui você chega e encontra o seu atendimento, tá? Com hora marcada para você chegar aqui e perder o seu medo de dirigir, tá? Que é um centro de referência em medo e traumas para dirigir, ok? Então faça contato, entra no site sosdirigir.com.br. Aguardamos você para encontrar a solução para você dirigir. Grande abraço e até o próximo vídeo.